Hello, boys and girls. How are you? I am very good. Let's sing. Hello, hello, hello. How are you? Hello, hello, hello. How are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, hello, hello. How are you? Hello, hello, hello. How are you? I'm hungry. I'm tired. I'm not so good. I'm hungry. I'm tired. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, round and round. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 beep. The door on the bus goes open and shut, open and shut, open and shut. The door on the bus goes open and shut, open and shut. The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus goes up and down, up and down. The baby on the bus go wah, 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 wah. Wah, wah, wah. The baby on the bus goes wah, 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 wah. The mommy on the bus goes shh, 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 shh. The daddy on the bus goes shh, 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 shh. Olá, pessoal! Hoje a conversa com a professora Sara vai ser sobre os sons da floresta amazônica. Som em inglês, sound. Todo mundo repetindo comigo. Sound, sound, sound. Let's spell S O U N D. Again. S O U N D. Sound. Um dos sons mais bonitos que a gente pode ouvir na floresta é o canto dos pássaros. Em inglês, bird song. Bird song. Bird song. Bird song. O canto dos pássaros. Outro som que a gente pode ouvir na floresta seria o som das folhas balançando com o vento. O som das folhas em inglês, sound of leaves. Sound of leaves. Sound of leaves. Um outro som que a gente também pode contemplar na floresta e que fica muito bonito é o som da chuva, né? Porque a chuva bate nas folhas e nas árvores, nos galhos e faz um som muito bonito. Em inglês, som da chuva, rain sound. Rain sound. Rain sound. Rain sound.
rain é chuva, lembra da outra aula? E sound, como a gente tá aprendendo nessa aula, é som. Rain sound, som da chuva. Um outro som que a gente pode ouvir também na floresta amazônica é o som dos rios. O rio, a água correndo no rio, é um som que a gente consegue ouvir também e que é muito bonito. E é som do rio, em inglês, river sound. River sound. River sound. River sound. Um outro som que a gente também pode ouvir é o som dos animais interagindo. Cada animal faz um som diferente. E na floresta amazônica tem muitos animais, como a gente viu. Então, o som dos animais, em inglês, the animals sound. Animals sound. Animals sound. O som dos animais. Então, pessoal, essa foi a nossa conversa da semana. Um beijo para vocês. I miss you so much. E até a nossa live.